salve, Talkers! A gente tá aqui no mais terceiro programa do Talkeando ao vivo. Aqui quem fala é Cauane Piedra e o tema de hoje é gente engraçadinha. A gente tá aqui com pessoas muito engraçadinhas. Então, eu quero que vocês, pessoas que estão assistindo, pessoas que estão me acompanhando, que eu amo demais de coração, usem Facebook, redes sociais, aonde vocês quiserem, escreva na parede do seu quarto com tinta guache, hashtag Talkeando ao vivo. Tá bom? E siga a gente, acompanha, manda aí o WhatsApp pra gente também, daqui a pouco aparece o número na tela, vamos participar, vamos assistir. Então a gente vai começar, eu vou começar aqui primeiro, dando uma notícia muito legal que eu vi e que eu queria passar pra vocês. Vocês lembram da Nazaré, aquela que virou meme na internet, aquela super perdida assim, que não sabe o que tá fazendo? Então, esse meme, ela virou um meme internacional. Nos Estados Unidos estão usando muito esse meme. A gente tem a primeira imagem que vai aparecer para vocês. E nesse tweet está falando, quando você está procurando por aquela foto específica para o meme, mas não sabe o nome, procura no Google. Moça da matemática e loira confusa. Quem nunca? Na imagem 2, a gente tem uma internauta que pensou que a Nazaré fosse a atriz Julia Roberts. O tweet de cima diz, quando você percebe que a Nazaré Tedesco se tornou um meme internacional, mas não sabe o que aconteceu. Na imagem 3, a gente tem a estrangeira que comemora o fato de finalmente ter encontrado o vídeo com a cena completa da Nazaré na cadeia. A Nazaré foi uma personagem icônica que a gente teve na TV brasileira e que virou um meme assim que viralizou de uma forma irracional. Enfim, a gente vai começar agora com os nossos participantes aqui, que um está super empolgado com o programa, né, Thiago? Opa! Thiago tá super empolgado aqui. Tirando uma pestaninha. Uma o quê? Pestana. Pestana é aquele negócio do violão? Não, é um cochilinho. Ah, é o cochilo. Ah, tá, claro. Os antigos... Aprendendo, gente, olha só. O da câmera aqui sabe que é pestana. Então a gente tá aqui com o Thiago Paladim, Isso, presente. que é esse aqui, na verdade, né? Ué. Não, tô brincando. E com o Flavinho. Isso. Certo? Certo. Então tá bom, não errei, tá ótimo. O que a gente vai fazer com vocês dois aqui hoje? Vamos lá. Epa. Eu vou fazer as perguntas Passar e vocês calor, respondem. não. Oi? Passar calor? Passar Tá calor? num tópico aí, passar calor? Olha, não precisa nem de um tópico pra isso, porque misericórdia. Tá muito feio. quente. Eu tô derretendo. Eu vou fazer uma pergunta, o Flavinho vai responder primeiro, depois o Thiago. Pode ser? Pode Beleza. ser. Então, beleza. É por ordem de chegada aqui, tá? Não é Ordem preconceito, alfabética, nada. Por ordem de peso, né? Por ordem de peso. Tá bom. Então sua irmã vai responder primeiro. Tô brincando. Vamos lá. Flavinho, qual foi o momento mais sem noção da sua vida? Que eu... Acho que o nascimento depois... Não, O dia que eu fiz... No meio do humor, foi um dia que eu fiz show num evento de narguile. Narguile, você ficou bem nesse show? Não, deu uma dor de cabeça do caramba esse show aí. Ah, ninguém prestou atenção. Todo mundo Não, ria sem ninguém prestou saber. atenção. Ele entrou no palco e a turma dava risada. Legal. Eu nem sabia dessa vida aí. Você não E sabia desse você, evento? Thiago, qual foi o momento mais sem Momento noção? noção? Puta, teve tantos já. Eu acho que quando eu ia na praia eu tirava roupa, assim, era mais sem noção. É sério isso? É sério. Você tirava roupa na Não, praia? ficava de sunga, né? Ah, tá. Caramba. Eu vou de terno na praia. Meu Mas acho Deus. que foi isso. Em show, assim, não lembro. Não, tá. Mas teve, com certeza teve. Qual foi teve o show pior lá fora em que vocês Americana. levaram? Show em Americana, nossa. Na calçada, foi? Na calçada? A gente fez um show pra rua, assim, pra Na rua. mendigo. Ah, que legal. Não, mas não que a gente queria. Tá, É não, que eles não foi... moram lá e o show teve que ser lá. Não tinha público, exatamente. Exato. Que bom. Exatamente. E qual foi o pior fora que vocês já levaram? Por fora? Fora. Tipo, quando a menina fala fora? A menina falou fora? Isso, fora. Puta, eu não lembro porque eu tenho medo de chegar em mulher, eu não chego muito. É a mesma coisa com o paladinho, a minha, né? Ainda mais com a minha lata é pior, né? Mas vocês chegam em mulher? Não, porque Sim, eu agora eu sou tô tímido. namorando, graças a Deus. Ah, ele tá agora. namorando, olha só, Mas parabéns. eu não chego muito não. Uma menina. Uma menina. Ah, não, porque hoje em dia é bom deixar claro, Prefiro né, tirar cara? um para o ímpar assim, ver quem ganha daí. Ah, tá, então tudo bem. E qual a pior piada que vocês já contaram? Vixe! Que Nossa ninguém riu, Senhora. vocês contaram e tipo, todo mundo ficou... Sei, tem várias. Isso tem... Nossa. Eu lembro de uma que a gente tava testando piadas, um show só pra teste de piadas, que é muito difícil a gente testar piada. Uhum. A gente faz o show, só que a gente coloca umas piadas já que funcionam e depois coloca umas piadas que não funcionam no meio pra ver se vai funcionar ou não. Entendi. Aí geralmente a gente testa assim. E esse show era só de teste, então a gente não sabia que nada ia funcionar. Nossa. Aí eu contei umas 2 piadas de mendigo lá e começaram a falar, ih, fora! Ih, Ué? fora! Aí eu fiquei muito triste. Aí assim. você saiu chorando. Fiquei no Esse foi o camarim pior fora até que ele todo mundo ir embora.
Aí depois eu saí. Nossa, você nem queria Não encontrar queria, com o eu queria público. me matar, sair pela parede. Jesus. Foi triste. E você, Flavinho, você Putz. tem alguma lembrança? Pior piada que eu fiz. Porra, Cara. ontem, Ontem. Putz, mano. uma que deu vergonha, né? Uma que deu vergonha? Uma que deu vergonha foi umas piadas de ônibus aí que eu fiz que... De ônibus? É, Os que ônibus eu falava ficaram sobre constrangidos? ônibus e que... Nossa, ninguém ria mesmo. Que, Ah, nossa sim, tá. Senhora. Vamos lá. Depois eu vou contar Quando uma a piada, pessoa- gente, porque quando eu a sou pessoa- uma piadista também, eu tenho uma piada super legal. Quando a pessoa não Vão ri da adorar. nossa piada, é um sentimento de Nossa, de estão tentar se matar, esfaqueando a assim. nossa costa. Uau. É muito triste. Gente, riam das piadas dele, por Muito favor. depressivo. Eles estão implorando por você. É. Não tem graça, tem problema eu rir. É risada. Vai ter show quinta-feira e sexta no Comedy, Sorocaba Comedy Club. Olha Vão lá só. e dê risada. Sorocaba Comedy Club vai ter show dos Que é no dois. shopping de Quinta e Sorocaba. sábado. Que legal. Quinta e sexta. E vamos lá. Polêmica, polêmica. Tan, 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 tan. Vixe. Em quem vocês dariam um beijo na boca? Flavinho. Hã? Não? E em quem vocês dariam um tapa na cara? Flavinho, os dois. Os dois? Os dois. É, tapas e beijos de uma vez Ia só. sediar e já ia dar um tapa porque ele é safado. Ah, que legal. violento, Porque né? ele aceitou meu assédio. Flavinho, não aceite assédio alheio. Eu O daria, Flavinho é mais demorado pra responder. Ele eu pensa daria mais. no... Putz. Eu daria primeiro um beijo no Thiago Paladin. Não é justo, isso E não um- vale. Um tapa na Porra, cara a menina do veio próximo vestida de convidado que vai vir princesa, aqui. Você tá falando que daria um beijo em mim, pô. Você viu? Próximo tapa na cara do... Ele gosta de apanhar, Um gente. tapa meu na Deus. cara do próximo convidado que vai vir aqui, que é o Leandro Denoni. Ele... O Quero Denônia, errar, ele, né? Que é ele legal- já apanhou. É legal você dar um tapa nele que vai fazendo onda, assim, é bem engraçado. Não tem como errar também. É, não tem como Gente, errar. isso é muito bullying. engraçado, é bem Não legal. pode. O que tira vocês do sério? Pra tirar um Me tira comediante do do sério? sério, o que tira Pra vocês? mim é trânsito. Trânsito? Trânsito. Tava vindo pra cá, eu fiquei estressadaço. Nossa. Muito Em Votorantim estressado. você consegue fazer Não, isso? em Sorocaba e Ah, depois tá. em Votorantim. Votorantim, a Por trânsito é falta de super sussa. seta. Ah, mais ou menos, né? Porque o pessoal para em todas as faixas, é meio complicado. Mas é educação. Não, eu sei, mas é que tem 365 faixas. Ah, sim. Tem uma pra cada dia do Devia ano. ter, tipo, 2 faixas cada trecho. Mas as assim. pessoas têm que Mas atravessar eu a também rua. paro na Ah, faixa. que fofo. Só que dá uma irritada. Ah, Quando você tá então- com pressa pra chegar no programa. Não. É, então. E você, Flavinho? Falsidade, né? Eu Nossa. eu sou um cara Nossa. tranquilo. Uau! Mal Gente, poético o cara aqui. é... Eu fui mó sou- estressado, o cara veio mal poeta. Você viu? Ah, que como eu não posso dirigir, não... E eu fico mais estressado com essas coisas mesmo, assim. Gente Entendi. falsa. É, gente falsa. E se vocês morressem amanhã? Quais Pra as mim? 3 coisas que vocês fariam, tipo, já? Já? Já. Ficaria pelado ao vivo aqui na televisão. Ah, tá, ainda bem que ele não vai morrer, né? Que bom. Comeria tudo que eu posso ali na sorveteria da esquina. E. sei lá, é bom. E sei lá. Pediria benção pra minha mãe. Que ótimo. Pra Então morrer. ele vai ficar pelado, tomando sorvete e pedindo benção pra mãe dele ao mesmo tempo. Exato. Eu viajaria o mundo, tentaria Porra, viajar. mentira. O mundo Esse não, cara no é máximo. muito poeta, né? Viajaria o máximo de lugares que eu poderia, assim. Quem é o Mercúrio perto desse cara? Nossa, no máximo você ia para a Soeba da Serra, né? Porque é um dia só. O mundo dele é muito 3 pequeno. dias, né, no caso. É que o- Segunda coisa. segunda Viajaria o mundo e. Beleza, segue. Deixa o cara sonhar, cara. Eu não posso dirigir, não tenho muita noção de tamanho de distância. Não, mas pediria perdão pelos erros e tentaria Nossa, você tá muito poético. consertar os erros. Vamos fazer esse cara fazer um poema depois, né? Não, Porque mas é poesia do Flavinho. vocês já foram motivo de piada? E aí, Nossa senhora. De bullying? Eu fui. Nossa. Qual foi o pior apelido que vocês já tiveram? O meu foi lindo. Lindo? É. Pô, mais sincero, não foi não. A turma, os bastidores estão dando risada. Meu pior apelido, acho que foi Planeta Terra, sei lá. Planeta Terra? Eu era mais gordo. Agora, eu era obeso, agora eu sou gordo. Uau. Eu diminuí na escala. É tipo, se você pôr o celular no bolso de trás, ele muda o DDD, é tipo isso. Exato. Ótimo, É tipo acabei de pensar nisso, quando, nossa, os muito cara, tempo. quando os caras descobrem um planeta e reduz pra estrela, Ah, porque sim. ele é muito pequeno, não pode ser planeta não. então, Fica. Planeta É, vamos ver aqui. Dos 7 pecados capitais. Vamos pro poeta primeiro. Dos 7 pecados capitais. Ah, já vai sair Qual a poesia. mais tem a ver com você? não. O meu é gula também. eu gosto Gula? de comer, né? Os dois, gula?
Não sei os 7 pecados, na Ah, verdade. nem eu sei. Mas finge que fala sabe. gula, né? Que seja. É, pode ser gula, então. Preguiça, meu, sei lá, se Nossa, tiver preguiça. Vamos lá. E a pergunta que todo mundo quer saber, a maior pergunta de todas, a pergunta Não que... estamos namorando. Não, calma. Não estão... Mas você acabou de falar que tá. Não, eu e o Flavinho. Ah, você... Ah, tá. É uma pergunta que todo mundo faz e a gente tá chegando no fim do ano. É uma pergunta, meu, assim, desde o começo dos tempos. Os egípcios se perguntavam. Será que chove? Não. Oh, Tan. mistério. A pergunta é pra ver ou pra comer? Pra ver. Depende do ângulo, né? Depende do quê? Depende do ângulo que você for olhar. Ele é um poeta e matemático, né? Vocês perceberam? Ele é físico. Também. Cuidado então, se o Flavinho olhar pra um ângulo meio esquisito, pode ser que ele queira comer. Não, é que eu sou vesgo mesmo, então não adianta. O ângulo vai ser. Então cuidado com o Flávio. A gente terminou aqui um bate-papo com o Thiago Paladino e Flavinho, daqui a pouco eles voltam. A gente vai pro intervalinho só pra tocar a dupla aqui. Rapidão, a gente já volta. Fica aí. Volta, que bom que você não sai daí. Você é um amadinho lindo, coisa mais fofa do mundo. A gente tá aqui agora com outros comediantes de stand-up, mais 2, a gente revezou. Estamos aqui com o Belo. Mentira. Ana Maria, né? Mentira. Estamos aqui com o Maico Bragante e com o Leandro Denoni. É nóis. Ai, adorei o Belo. Tá, a gente vai fazer o quadro mais rapidinho, senão não vai dar tempo da gente finalizar. Vamos lá. Belo. Diga. Maicon, qual foi o momento mais sem noção da sua vida? Ah, poxa vida. Um dia que eu tava no ônibus, eu achei que era um peido. Ué, qual o sentido disso? E eu fiz um cocô na calça. Foi sem noção. Ele fez cocô no ônibus. Que sensacional. Fiz. Denoni, qual foi o seu momento mais bizarro, mais sem noção? Tá na TV com o Belo que falou que cagou na calça. Ai, inédito, gente. Vai aparecer em todos os jornais. O Belo fez totô. Beleza. Qual o pior fora que vocês já levaram? Todos. Todos. Você, Belo. Belo não leva fora, cara. O Belo é o Belo. É, eu tava chavecando a menina na hora que eu soltei o peido. Velho, foi o pior dia da sua vida. Foi sensacional. Dia ruim, cara. Vamos ver. Um dia Em quem triste. vocês dariam um beijo na boca? Em quem vocês dariam um tapa na cara? Pode falar. Pode falar? Eu vou dar um tapa no Flavinho. No Flavinho. Só pra retribuir o tapa que ele me deu. Flavinho, você apanhou. Sinta-se apanhado. Belo, quem você... Regina Casé e Reinaldo Giannichini. Calma aí, quem você daria o tapa e quem você beijaria? Aí fica por conta da situação. Ah, então tá bom. Olha, gente, Depende a turma... do momento, né? A turma aqui no WhatsApp, só pra dar uma aspas, estão mandando aqui, Tainã mandou um oi pra Lívia, mandou um oi pra Isabela e mandou um oi pra ele. Oi pra todo mundo que ele pediu pra mandar oi. Oi, Lívia. Beleza? Oi. Um oi para o meu cunhado, Vinícius. E um oi para o Bruno Adam Sanches, que é o meu redator junto comigo aqui, que tá mandando aqui pra mim também. Vamos lá, vamos adiantar. Eu fiz as perguntas pra ele, vou diminuir algumas pra vocês, só pra dar Ok. tempo da gente fazer um... dos 7 pecados, qual seria mais a cara de vocês? A turma só conhece gula, não vale pra gula então. mais. Não. Como não? Mas aí não vale! Sacanagem, Ah, pô. a gente tem inveja, a gente tem mais... Fala gula que é a vocês. preguiça, você. Eu sou preguiça, então vai, Preguiça. E você? Luxúria. Luxúria? Luxúria. Bela, você canta? Não, cara, não. cara. Não. Só uma musiquinha, vai. Logo mais. Ó, então, gente, mais uma pergunta aqui pra finalizar o deles. Eu falei pra eles. Certo. Vocês têm que justificar pra mim se vocês o que vocês acham da piada é pra ver ou pra comer. Já que vocês são comediantes, o que vocês acham dessa piada? Cara, essa piada... Eu acho que é pra ver. Eu acho que é pra ver. Eu Mas acho que é é pra pia- comer mesmo, né? É pra comer. Isso aí, quem poderia responder é os tiozão, né? Os tio, né? Eu sempre Tio tenho do- um tio, tio. né, gente? É normal, tá Tiozão. chegando o Natal, né? A gente vai ter nossos tios. Agora a gente vai ser um micro dos micro do micro intervalo. Do micro. Só pra Um pouquinho gente pequenininho, assim, ó. arrumar aqui pra gente fazer
o nosso joguinho de improviso pra finalizar o programa com os nossos lindos e maravilhosos e deliciosos e lindos e pra ver ou pra comer comediantes. Tá bom? Intervalinho rapidinho, Rony. Rapidinho. Estamos de volta agora. Cadê minha câmera? Achei. Ali. Estamos de volta agora e a gente vai fazer um quadro aqui com os 4, porque a gente gosta de zoar eles, porque, né, eles são zoados, eles estão lá pra ser zoados, não é? O Belo aqui já foi zoado, o Thiago Paladino já foi zoado, o senhor Danone já foi... Mentira. Vamos lá. A gente vai fazer agora os Cenas Improváveis, que é um jogo de improviso, tá? Que eles vão fazer umas cenas, umas frases que eu vou falar, e eles vão fazer um improviso. Mas antes, deixa eu dar um recadinho pra vocês. Vocês estão vendo essa fantasia? Eu tô vindo com as fantasias pelo programa. E vocês estão observando que as fantasias são muito bem feitas, tudo no detalhe. Olha, ela vem com o negocinho aqui, tudo certinho. Então, essa fantasia, ela é da A Costureira, que fica no Rio Acima, na Avenida João Laureano. É da Val de Abreu. O telefone dela vai aparecer na tela pra vocês. É 98109-6430, beleza? Então, vou repetir pra vocês, 98109-6430. É da Val de Abreu, a costureira fica na João Laureano. Vão lá e dá uma conferida, porque as fantasias são sensacionais. Agora a gente vai começar com um joguinho de improviso. E a primeira frase que eu vou falar pra vocês... Quais seriam as coisas que não devem ser ditas no velório? Com vocês. Pode ir? Pode. A câmera ali, ó. Ele tá meio perdido. Nossa, que anel bonito, né? Vou pegar pra mim. O cara vai roubar um anel no velório, velho. Porra, era gostosa, que desperdício. Aí eu não perdia tempo enterrando, não. Puta, essa eu dava uma enterrada, hein? Nossa! Então vamos lá. Pra pessoa que tem mais paciência, foi inspirado nessa pessoa, tá? Como não dirigir no trânsito de Sorocaba e Votorantim? Não dirijo, mano. Passou o microfone pra pessoa errada. Gente, não enxergo nada. Mas vambora. Já era. Ô, rapaz, não dá pra dar seta assim não, hein? Motivos para não ir no Runa. Nossa, olha o povinho que vem no Runa. Vou embora. Cara, eu acho que só por ser o Runa já não precisa motivo, né? Faz sentido. Comerciais para luz queimada. Que ótimo comercial, olha só. Sei lá, pra você que tá no blackout, tem aqui a solução, luz queimada. Não pega. Uau. Pra saber que voltou a energia. Ah, e tem a moça dançando no fundo. Essa é uma ótima... Gente, vamos lá. Comercial pra luz queimada. Mas você já tá aceso. Então, eu tô iluminando aqui. Pra você que é das trevas, compre a luz queimada. Voldemort curtiu isso. Vamos lá. O último pra finalizar os cenas. O que não dizer pra sua professora de português? Ô, dona, tô com um problema aqui. Professora, calcule aqui o que aconteceu, moça. Nossa senhora. Desculpe eu. Olha que em Votorantim isso é normal, viu? Professora, quero dar um intervalo? Tô com fome. Não precisa nem falar. Ele quer comer um Danone. Eu nunca vou enjoar dessa piada. Vamos lá. Isso aí, gente, esse show aí. Gente, agora fica aí, continua aí. Eu vou fazer agora, eu vou ser eu, tá? Agora nesse momento, eu sou ótima de imitação, vocês perceberam, né?
Nesse momento, a gente vai fazer agora um bate-bola, jogo rápido, que é quando o Batman está jogando com o Flash, né? Bate, bola, jogo rápido. Foi bom, foi ótimo, né? Ai, que legal. Eu vou falar uma palavra e vocês têm que responder. Vai passando o microfone e tem que responder rápido, tá? Tem que se Flash, tá? Mercúrio. Sweet dreams. Parei. Vamos lá. Uma cor. Preto. Vai ser rápido? Vermelho. Azul. Power Rangers. Tem um esporte. painel aqui atrás e você cheio de cor. Os dois falaram a mesma cor. Esporte. Futebol. Não gosto. Vôlei. Futebol também. Comida. Flavinho. Todas. Flavinho. Pizza. O Flavinho é mais que requisitado aqui. Tem Flavinha milanesa, pô. Dá mais do que 8 pedaços. Você viu? Uma bebida. Ácido. Flavinho. Esmalte. Refrigerante. Gente, vamos comercializar o Flavinho? Amigos são... Flavinho. Feio. Estranhos. Todos mais bonitos que eu. Um desabafo. Dinheiro é... Tudo. Verde. Não conheço. Mal necessário. Peraí. Ó, R$100 e azul. Ele só tinha R$1 na época. Um ator. Leandro Denoni. Thiago Paladino. Flavinho. Paladinho. Uma atriz. Flavinho. Flavinho. Paulo Oliveira. Caramba, velho. Fernanda Essa atriz Montenegro. é ótima. Flavinho, Fernanda Montenegro. Único... Uma banda ou um cantor. CPM 22. Backstreet Boy. Aviões do forró. Safadão. Uma música. Tem que cantar o refrão. Rápido. Galopeira. Galopeira! Moleque de vila, PJ. Putz, tá ótimo. Não, tá ótimo. Vai, Belo. Mel, tua boca tem o mel. Vai, Paladinho. O hino nacional. Ouviram do Ipiranga as margens plás. Um filme e um livro. Algum pornô. Ótimo, algum corno. Tristes olhos de um careca sem ver. Existe? A Bíblia. É legal esse filme. Gol o filme. O quê? Biscoito ou bolacha? Biscoito. Os dois. Bolacha, né? Bolacha. Vocês falam bolacha aqui na região, vocês vão apanhar. É biscoito? Se um dia você for fazer um bolo e ganhar 2 milhos, qual banana você escolheria? A menor. Roxo. A preta. A que tiver madura. E por último, se você fosse uma mulher entre o Caio Castro e o Cauã Raymond, qual você pegaria? Os dois. Os dois. Caio Castro. Eu seria lésbica. Que ótimo. Gente, agora eu não sei se vocês já viram esse vídeo, o Rony vai soltar pra gente. Ele é um vídeo sensacional, é um vídeo que tá viralizando por toda a internet. Pra finalizar, eu quero que vocês vejam esse vídeo. Rony, solta aí. PPAP. I have a pen. I have an apple. Apple pen. I have a pen. I have pineapple. Pineapple pen. Apple pen. Pineapple pen. Pen pineapple apple pen. Pen pineapple apple pen. Eu não sei como que esse vídeo viralizou. Eu realmente não tenho a mínima ideia. Mas o cara que fez é sensacional. E pra gente finalizar de verdade, que eu tô falando que a gente vai finalizar faz meia hora atrás, né? Eu quero que vocês falem o refrãozinho da música. Como que é? Danone. Peraí, que agora fugiu. Em casa não viralizou ainda. Pen Apple. Não. Pen, pineapple, apple, pen. Vai. Pen, pineapple, apple pen. Muito bom. Vai, Paladinho. Tenta, cara.
Pen, pineapple, apple pen. Muito Pen, bom. pineapple, apple pen. Pena... Pineapple, apple pen. O Belo fala assim. Pen, pineapple, apple pen. Muito bom! É por isso que o Flavinho ele é requisitado. O Flavinho é requisitado por isso, entendeu? Todo mundo quer pegar ele, todo mundo quer beber ele, né? Estranha essa frase, mas é isso aí. Agora, pra gente encerrar, porque eu acho que estourou meu tempo já, eu vou contar uma piada, porque eu sou engraçada. Riam, riam. É pra rir. É pra rir. Aí ele faz... Então, foi ótimo. Olha, contem pros seus pais essa piada, é muito boa. Seu pai já morreu, desculpa, mas vai lá no turno, conta pra ele. Foi muito ruim. Tá, pesado pra caramba, né? Tá pesado, hein? É a música. Tinha um passarinho, é pra rir, tá? É pra rir mesmo. Tinha um passarinho que ele não ria de nada. Um dia, ele caiu do ninho e rachou o bico. É pra rir, cara. Obrigada. Muito obrigada. E assim, a gente encerra mais um Talkando ao vivo aqui na TV Votorantim. Canal 3 de Super Mídia, canal 6 da NET. Não perca, semana que vem a gente vai ter uma... Oi? Semana que vem a gente vai ter uma reportagem. Entra aí, galera. Aparece lá. Olha lá, câmera lá. Semana que vem a gente vai ter uma reportagem super legal. Valeu, valeu. O quê, galera? Tchau!